Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Saudemos a bem-aventurada, sempre Virgem Maria, nossa boa e doce Mãe, a ela rezando. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo de Deus se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos, Senhor, nós os pedimos, derramai a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação do vosso Filho Jesus Cristo, cheguemos por sua paixão, morte e ressurreição, à glória da eterna salvação. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Dos Pais da Igreja, para o dia 14 de novembro, a fogueira do ciúme, Cipriano. Que verme roedor da alma, que praga dos nossos pensamentos, que ferrugem do coração, é ter inveja da força ou da felicidade de alguém. Isto é, odiar o benefício merecido ou os benefícios divinos de alguém, transformar as vantagens dos outros em seu prejuízo, ser atormentado pela prosperidade de homens famosos, fazer da glória de outras pessoas a sua própria pena e, por assim dizer, executar a si mesmo ou trazer atormentadores aos seus pensamentos e sentimentos, para que eles possam rasgar o seu ventre e atacar os lugares secretos do coração com ódio. Para tal pessoa, nenhum alimento é agradável, nenhuma bebida consegue ser algo festivo. Ela está sempre suspirando, gemendo e sofrendo, dado que o invejoso nunca elimina a inveja. O coração enlouquecido é dilacerado violentamente dia e noite. Outras doenças têm seu limite e o mal feito é confinado pela realização do crime. O ciúme não tem limite. É o mal que persiste continuamente e um pecado interminável. Proporcionalmente, quem é invejado tem maior sucesso, mas o invejoso arde com maior calor devido à fogueira do ciúme. Rezemos. Senhor Deus, nosso Pai, nós cremos em vós, nós esperamos em vós, nós os amamos, nós os agradecemos a graça de mais um dia, nós os damos graças porque estamos com vida e nós os entregamos esse dia com todas as nossas alegrias e sofrimentos, trabalhos e divertimentos. Guardai-nos do pecado e fazei de nós um instrumento de vossa paz e de vosso amor. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Bendigamos ao Senhor, demos graças a Deus.